A coisa engraçada sobre ouvir a New Venture lá toda vez que eu abro esse jogo é que logo só vai ter repetição e nada mais. E isso definitivamente é algo que... Yeah, é Sonic Rush Adventure, é simplesmente natural. Vamos para Pirates Island. Oh! Ok! Não, isso aqui ainda não é a fase, é por isso que tinha duas coisas notáveis ali. Napsta Block! Literalmente a mesma música. Mas, uau, tem uma porta impressionante aqui. Olha, oh meu Deus! A Marine fez uma sugestão boa. Eu estou chocado com este acontecimento. Mas um tipo de botão abre. Sonic tem um mecanismo óbvio aqui, criatura. Ele tem olhos, então... Então ele é genérico. E, peraí. Oh. Ok, a porta não... Ela consegue resistir à pressão d'água. Peraí, se está resistindo à pressão d'água, isso não significa que assim que essa porta for aberta, vai entrar água numa pressão inimaginável, imediatamente matando todo mundo. Quer saber? Tanto faz. Yeah. A porta no meio, abre isso e tem partes... Oh. Ah, deixa pra lá. Eu não acredito que o Whisker genuinamente deu informações que foram úteis para o Sonic a Blaze aqui, sendo que isso é algo extremamente... tá bom, tenho que encontrar três coisas por aí. Yahoo! Com licença, deixa... Eu não quero ir pro Stage Select. Vamos voltar pra cá e vamos interagir com a bendita coisa, porque eu acho que eu já coletei tudo que era pra... Peraí, não pegamos todas as dicas que nós precisamos? Como assim dicas, Tails? A propósito, eu reparei que, de certa forma, isso é verdade, mas... Ok, então vamos... sair navegando a esmo. Definitivamente não é o que eu gostaria, mas tá bom. Peraí, ei, não é pra... Oh, não dá pra navegar a partir dali. Ok, então, para onde a gente tem que navegar para encontrar alguma coisa? Meio que... Tipo, eu não já investiguei tudo. Oh, não, pera aí, ainda tem esse negócio inteiro ali em cima, que possivelmente é relevante, mas... eu basicamente já vi tudo. Eu acho que... Da hora. Eu acho que eu vou ter, então, que... Pera aí. Eventualmente... eu não sei. Eventualmente procurar o mapa dos mares, porque eu me lembro de eu ter precisado de procurar um mapa dos mares em algum momento aqui. Eu acho que era pra eu ter prestado um pouquinho mais de atenção no que o Whisker estava dizendo ali, porque ao contrário do... Isso aqui não é nem o negócio correto que eu queria pegar. Ups. Por isso que isso aqui não está completamente abominável. Ah, qual é? Não, simplesmente fogo... Não. Isso aqui não é algo que o fogo absolutamente destrói. Fácil se esquecer de tal coisa. Eu acho que são só os vermelhos que realmente quer saber. Tanto faz, a gente está navegando no mar e é isso que importa. Ok. Oh, dá pra interferir. Ok. Dá pra parar com os tiros, por favor, e os mísseis, os canhões. Seria legal se o Tails tivesse instalado mísseis ali. Tipo, tem um botão aqui perfeitamente posicionado justamente para esse tipo de coisa. E isso não está sendo utilizado aqui. Isso se tornou realmente complicado, realmente rápido. Oh, meu Deus. Ok, ainda bem que aquele navio se foi. Ah, sai pra lá, peraí. Ok, beleza, anéis. Anéis são bons e não há dúvida alguma quanto a isso. Meu, tá doido?
E tipo, na verdade, anéis nem fazem eu me recuperar. Ok, ok. Taca fogo no submarino. Ó, qual é? Como raios isso não atingiu nada, eu não tenho certeza, mas ok, se foram. E seguindo por aqui, nós chegamos no nosso objetivo. Mas não tem nada aqui. Ok. Yeah, não encontramos nenhuma ilha. Meu, realmente... não sei onde eu deveria ir, ou não. Tipo, eu sei que o Tails mencionou algo sobre utilizar coisas diferentes aqui para chegar em alguns lugares. Será que tem alguma ilha aqui que se eu simplesmente retornar uma segunda vez, algo interessante vai ter acontecido? Eu não sei. Eu realmente não sei. Tipo, por aqui é a única... quer saber? Eu não sei. Eu sinceramente não sei. Deixa eu dar uma olhada aqui mais perto, tipo... aqui, se eu for pra cima tem simplesmente bloqueios. E o jogo realmente quer que eu saia a esmo por aqui. Ok, capitão YouTube, ajude-me neste dia de hoje. Bom, eu deveria ter dito Capitão Google, mas tá valendo de uma maneira ou de outra. Espera um momento. Hein? Esse mapa tá me deixando um pouquinho confuso. Pera aí, não me diga. Não me diga que realmente é isso aqui. Ok. Vamos navegar para cá. E yeah, eu acho que o jogo simplesmente não dá mais nenhum tipo de dicas pra gente. Ok, tá na hora de mais terror com Deep Typhoon. Eu esqueci completamente que essa parte do jogo existia. Simplesmente não me lembrava nem um pouquinho sequer remotamente. E isso é ok. Isso já está começando a se tornar algo... extremamente absurdo, extremamente rápido. Oh, mas isso foi curto e eu encontrei uma ilha. Ok, beleza, beleza, ótimo. Vamos entrar nessa ilha. Sem dúvida alguma, algo bom de se fazer aqui. Com a Blaze, como sempre. Mas, infelizmente, isso aqui não é uma ilha de cutscene, o que me deixa triste, mas... ei, pelo menos isso vai ser mais matéria-prima que eu não vou ter que farmar. Eu vagamente me lembro dessa fase ser realmente vertical. Vamos ver se ela é tão vertical. Olha! Realmente vertical, porque, pra falar a verdade, todas as armas... armas? Fases desse tileset são... oh, uau! Isso foi absurdamente rápido. Blaze feita para isso, com certeza. Ok, isso foi... super legal, não há dúvida alguma quanto a isso, mas... ok, vamos ver o que mais encontrar. Ok. Deixa eu ver se... eu acho que o hovercraft é o ideal para se utilizar aqui. E aí, Aqua Blast. Vamos em frente um pouco mais aqui para cima. Yeah, ok. A partir daqui, indo para a direita. Eu acho que está aqui a ilha. Eu poderia ter feito uma linha melhor. Ok, eu acho que isso aqui foi uma ilha... ilha melhor? Foi uma linha melhor e a gente está indo para cá e é isso que realmente importa. É, pura tentativa e erro é o que eu quero... é o que eu tenho a dizer sobre isso aqui. Tentativa e erro mais pura que alguém pode imaginar. Meu, Aqua Blast é tão tranquilo comparado ao, às outras coisas. Quer dizer, o Jet Ski é o melhor de todos, certamente, mas... mesmo assim, o Aqua Blast é divertido, apesar de tudo. Eu sei que no último episódio eu disse que... ele meio que acabava meio sem graça, mas, tipo,
Eu acho que era só mais porque não tinha muita coisa acontecendo. Isso aqui é uma maneira meio boa de você fazer um shmup agora que eu tô pensando. Ok, não dá pra girar pra se defender daquilo. Bom de se saber que girar... Ok, quer saber? Lembra que eu tinha falado sobre tranquilidade? Yeah, muita calma nessa hora. Eu não estou simplesmente respeitando adequadamente nada. Oh, meu Deus. Vamos tentar de novo. Ah, qual é o jogo? Você não deixa eu simplesmente voltar pela mesma rota? A gente simplesmente tem um... Are you okay, Sonic? Oh, peraí, eu acho que essa é a ilha. Eu acho que a ilha aqui é exatamente a ilha que eu quero, a ilha que eu preciso. Então, yeah, minha reta. Vamos ver. Ok, tentativa número 2, dessa vez me concentrando muito mais no que está acontecendo aqui, porque isso é necessário. Ok, partiu, com cuidado, carregando tiros. Finja que isso aqui é um segmento de shmup de Mega Man. Porque basicamente isso aqui meio que é. Ok, saiba identificar quando você deve girar. É uma boa manobra, como costumam dizer. Ah! Meu, ser atingido por um tiro de canhão é realmente ruim. Yeah, tipo, dá pra você dizer... Eu acho que eu simplesmente não fui bom o suficiente com os meus giros. Porque eles podem absolutamente serem utilizados como defesa, mas eu tava, tipo, não fazendo tanto isso devido a tudo. Ok, ok. Viram só? É uma boa manobra. A impressão minha, isso aqui tá bem menos difícil comparado ao que a gente encontrou antes. E é... Pode ser que isso seja simplesmente o fato de eu estar me concentrando. Não, não, não. Isso aqui foi muito menos CBT do que a última vez. Uou! Surpreendente, sem dúvida alguma. Ok, vamos com a Blaze. E eu tô começando a achar que isso aqui não faz... Momento Yoshi's Island. Momento absolutamente... Oh, não! Eu tô vendo o que o level design está sugerindo aqui e eu não sei se eu gosto de tal sugestão. Isso é mentira. Eu sei que eu não gosto dessa sugestão. E, tipo, são plataformas de verdade. Sabe do que isso aqui tá me lembrando? Morte. Sabe do que isso aqui tá me lembrando? Do jogo de PC do Coelho da Duracell. Que eu imagino que algumas pessoas devem ter jogado em algum momento da vida, que era em Flash. Oh, legal. Que era em Flash. E... Yeah, era isso. Enquanto simultaneamente também me lembra de... Sim. Outro jogo de Flash, do Tony T. Tigre, que eu tenho quase certeza que deve ter vindo junto com uma revista Recreio. Tipo, dita a lógica que deveria ter sido incluso com algum serial Kellogg's, mas... eu não sei se isso realmente aconteceu. Tipo, considerando que é simplesmente uma propaganda para... Ou, pra falar a verdade, eu acho que tinha mais algo a ver com as Olimpíadas de 2000 do que qualquer outra coisa. Mas uma coisa é certa, eu achava os Core Attack daquele jogo legal e gastei muitas horas nele. Peraí, a fase terminou? O que aconteceu aqui? Eu não tenho certeza, mas isso foi um Rank S, aparentemente. Ok. Legal, essa não era a ilha. Vamos ver, então. Peraí, deixa eu simplesmente ir pro C-Chart rapidão. E é bem aqui na esquerda. Ok, tem um Johnny aqui, neste lugar. E bem ali na esquerda... Aqui tem uma ilha. Que eu não sei se eu vou conseguir alcançar.
Oh, peraí, tem uma ilha também aqui. Quer saber? Eu acho que aquela ilha eu consiga alcançar através de Machine Library. Ok. Vamos ver se eu consigo chegar lá. Precisa ser subterrâneo ou não? Eu não tenho certeza. Vamos só navegar até lá. Então, eu imaginava que a gente iria encontrar um episódio de navegação aqui, mas absolutamente é o que a gente está tendo aqui. Eu pensei que você só tivesse coisas que eram telegrafadas e o jogo te desse todas as dicas, mas evidentemente esse não é o caso. Ok. Mais Acobless para mim e para você. E isso meio que torna errado o que eu tava dizendo. Porque, a gente tá tendo algumas coisas novas. Quer dizer, o gameplay aqui do Acobless certamente não é a coisa mais nova e fantástica do mundo. Mas, pelo menos tá sendo mais engajante do que a absoluta facilidade que era até então. É um pouquinho bizarro que você não pode destruir as formações rochosas que servem como obstáculo na sua frente. Sei lá, isso é esquisito. Será que, tipo, isso... Peraí, não, eu ia falar uma comparação que absolutamente não faria o menor sentido. Então, vamos ignorar completamente, porque se concentrar remotamente no que eu ia dizer vai me matar, e isso não é bom. Isso extremamente não é bom. Isso foi triste. Isso foi realmente triste. Tentativa número 2 dessa vez. Quer saber? Eu tô curioso. Como exatamente funciona a geração de procedimentos para o seu gameplay aqui nos navios? Isso parece o tipo de coisa que foi investigado em algum lugar. Não, isso parece exatamente o tipo de coisa que, sei lá, apesar de ser algo que seria investigado para fazer TAS e etc., pode não ser completo e, sei lá, algum jogador dedicado com bastante tempo que realmente ama Soy Crush Adventure de uma maneira que não é saudável, poderia descobrir alguma coisa sobre como isso aqui funciona e destrinchar tudo e então revolucionaria speedruns em tempo real, além de TAS, ao descobrir como manipular isso aqui. Porque, se bem que para falar a verdade, pode não ser complexo o suficiente para isso ser relevante. Eu não sei. Isso aqui foi muito mais fácil do que a outra coisa. Dificuldade pode ter algo a ver com isso? Eu não sei. Tá tudo bem, vamos aterrissar aqui. Pera, eu não tenho que procurar ilhas genéricas aqui. Tá uma bela pergunta para qual eu não tenho resposta. Oh não, Osa Delta. Isso é triste. Oh, isso aqui é muito ruim. Não é bom. Absolutamente não é bom. Eu não gostei, mas eu consegui um rank A, então vou ignorar. Sério? Ok, eu acho que eu tenho que ir para aquele lugar ali, no canto superior esquerdo do planeta inteiro. Isso me preocupa. E o Acobless simplesmente não consegue alcançar, não é verdade? Pera, isso aqui é uma ilha que eu ainda não... Deixa pra lá. Absolutamente deixa pra lá.
Porque, essa ilha é onde eu quero ir, que provavelmente tem mais uma pedra e oh, eu me sinto realmente estúpido nesse momento. Mas tá ok. Aceitável, apesar de tudo. Isso aqui, honestamente, isso é algo que eu provavelmente faria como um pós-jogo aqui. Eu só tô fazendo o pós-jogo antes do pós-jogo. O que não faz o menor sentido, mas. Ok, a minha rota de navegação foi boa! A minha rota de navegação absolutamente foi boa! Então, ok. Uou! Que touhou é esse? Eu não sei, mas simplesmente chacoalhar o mouse violentamente. Ok. Tem um atraso, eventualmente, para não fazer isso aqui ser completamente a estratégia dominadora. Isso é bom. Bom design. Bom, pra falar a verdade, eu simplesmente sei que todo mundo mira em você, eu não tô manipulando corretamente os tiros de todo mundo. Tipo, qual é? Se você pode manipular os tiros, manipule os benditos tiros. Ok, e aqui. Oh, eu imaginava que tivéssemos uma cutscene. Eu sou pego constantemente pela falta de cutscenes ali. Oh! Isso parece level design extremamente familiar. Só dizendo. Meu, eu já disse umas três vezes. Oh, isso aqui é a fase. Que é a primeira fase de Sonic Rush, mas não! Essa aqui é. Eu simplesmente fiquei confuso porque level design de Sonic Rush não é o mais memorável do mundo. Ok, isso. Isso não vai ser o melhor rank do mundo. Só dizendo. Ok. Mas. Oh, quer saber? Isso provavelmente significa que isso vai ser a Hidden Island mais longa do jogo inteiro, simplesmente por padrão. Pera aí, o quê? Pra isso pra cima ali? A verticalidade absurda dessas fases não faz o menor sentido. Eu imagino que, tipo, sei lá, essas fases aqui, se fossem adaptadas numa escala real, basicamente significaria que todas as fases de Sonic Rush teriam, sei lá, quilômetros de altura. O que é completamente absurdo e surreal, mas sei lá, não seria transmitido ou adaptado de maneira alguma a cutscenes ou cenário, arte conceitual, nada desse tipo, porque seria realmente legal e criativo ver uma fase dessas adaptada seriamente. Para ver o que aquilo pareceria. Porque, realmente seria interessante, mas não, absolutamente não. Ok, eu estou um pouquinho decepcionado, mas a gente segue em frente. Oi, a gente parte a partir daqui para cá. Ok, estranho que ali é um lugar onde a gente pode zarpar, considerando que é só uma fase. Isso é extremamente esquisito agora que eu tô pensando. Que coisa extremamente normal. Videogame definitivamente cheio de toda e qualquer normalidade que alguém poderia imaginar. Quer saber? Ai, isso não foi bom. Oh! Ok. Estamos na metade do caminho, tá começando a ficar um pouquinho mais escuro. E agora, porque tava um pouquinho mais escuro, a gente sabe que. Ok. Eu não sei o quão precisas são as hitboxes aqui, mas eu realmente me pergunto, sei lá, o que um jogador de shmups acharia sobre o que está acontecendo aqui? Isso parece algo interessante. Ok, ma mais uma ilha de gameplay. Vamos lá!
Só espero que não tenha... Ou é isso aqui? Ok, tudo bem, eu me lembro disso. Isso não era uma game que existia... Isso foi estúpido. Isso não era uma game que existia na fase normal, né? Só que... Meu, eu odeio as rampas Jimps tanto que chega a ser um negócio extraordinário. Mas ok. Mas, hein? Eu profundamente discordo das decisões feitas pela lógica do videogame, mas acredito que isso não deve importar muito, afinal. Ok, eu cheguei no teto da fase. E yeah, isso aqui é extremamente cordilheiras do Himalaia. E é extremamente algo que provavelmente não existiria numa ilha. Montanhas tão altas assim, porque senão isso necessariamente seria continental. Novamente, eu estou aplicando excesso de lógica, onde lógica não deveria existir. Ok, ainda faltam ilhas por aí. Ok, Johnny, aqui. Peraí, ali embaixo eu já fui naquela ilha, eu já fui nessa ilha. Yeah, vamos olhar, prestar atenção aqui na metade de baixo do mapa, porque isso vai deixar claro que eu já essencialmente vi tudo aqui. E eu essencialmente vi tudo que tinha aqui em cima também. Peraí, então... Então que raios é pra eu fazer aqui? Quer saber? Deixa eu falar, sei lá, com a Marine e o Tails aqui pra ver o que raios. Vamos falar. Ok, isso vai ser divertido. Isso é inútil. Membros do Coconut Crew. Oh! Ok. Naturalmente. Peraí, tem alguém... Não, isso ali... Ali, ok. Vamos abrir o C-Chart aqui. E deixa eu simplesmente ver as ilhas que o jogo vai deixar eu... acessar. Pera aí, simplesmente por estar verde significa... Ok. Oh, Tails fala exatamente qual é dessa ilha. Ok. A ilha de Daikun! Daikun vai se tornar relevante? Oh, meu Deus! A ilha está deserta. Ok. Para onde ele foi? Boa pergunta. Ok. Ilha do Daikun... Ilha Escondida 2, Ilha Escondida 15, Ilha Escondida 14. E ele sempre fala, oh, você pode conseguir matéria-prima aqui. Tipo, eu acho que eu só tenho que retornar pra alguma ilha de cutscene. E é isso que tá me incomodando. Você pode pegar matéria? Sim. Isso aqui também... Não, isso é Korokave. Aqui, nada. Eu estou intrigado. Peraí, Ilha Sul. Ilha 6. E yeah, quais são? Kylock! Ok. Ela está deserta? Sim, ela está deserta. Eu acho que eu tenho que encontrar mais um NPC em algum lugar. Quer saber? Deixa eu simplesmente falar com os Koalas aqui. Ok? Peraí. Dicas! Fantástico! Ok. Peraí. 800 anéis. Ah, com certeza, sem problema. Sudeste. Ok. Eu tenho quase certeza que eu já encontrei todas as ilhas que eu poderia... Ah! Peraí. Isso significa, então... Isso tem potencial de ser extremamente estúpido. Não, eu literalmente fui pra cá nesse episódio ainda. Hidden Island 2... Deve ter alguma coisa aqui no mapa que eu simplesmente
não estou observando. E eu... Peraí, dá pra eu navegar até aqui? Ou isso é o que vai aparecer depois? Não, isso aqui é provavelmente a última fase depois de todas as esmeraldas. Eu não realmente vejo nada. Ok, eu vou ter que procurar no Google. Ok, nós encontramos as ilhas, mas a gente tem que voltar para elas. Mas eu não me lembrava quais eram. E é isso. Ok, nordeste do navio fantasma. Peraí. Tem uma bandeira! Eu não vi a bandeira! Eu não vi a bandeira! Oh, não! Oh, absoluta... Ah, a cegueira é grande! A cegueira é tão grande! Oh, meu Deus! Eu não sei nem o que dizer! Eu não sei o que dizer! Tipo, yeah, são ilhas que tem... Tanto faz, tanto faz. O importante é que eu sei o que eu estou fazendo agora. Uhul! Ei, esse episódio foi... Esse episódio foi uma aventura. Isso é algo que eu posso dizer, certamente. Eu estou com duas idas. Isso é extraordinariamente ruim, considerando que a última fase do jogo é a próxima que a gente vai fazer. A possibilidade de um game over acontecer existe profundamente. Como é que eu morri mesmo? Tá aí, uma bela pergunta para a qual eu não tenho respostas. Bom, eu... simplesmente apertei botões demais quando não deveria. Ok, tudo bem. Só não fazer um grande hit e seguir pra direita. Era só isso. Era só isso. Isso aqui vai ser... Que tipo de rank? Um rank S. Perfeito. E olha só... Eu estou indignado. Eu estou tão... profundamente indignado. Tipo, é isso. Isso é o suficiente, né? E agora só tem uma bandeira. Porque... No próximo episódio, o fim do jogo normal.